Por primeira vez la Câmara de Diputados viu a chácara tendra una conformação maioritária de mulheres, 12 deputadas electas por maioria relativa e Y 11 por el principio de representação proporcional. La próxima 64 legislatura local, que iniciará funciones el 13 de novembro, contará com 23 deputadas y 19 deputados, informou a conselheira eleitoral Naimã Henriques Estrada. Em relação aos números registrados em matéria de paridade, la funcionaria ressaltou que são um efeito de las medidas institucionais orientadas a contribuir à la transição de la igualdade legal à la igualdade sustantiva em Oaxaca. Estos logros são conquistas coletivas, é o desafio a Oraís. Quienes componem em sua totalidade é o Congresso, regenso e a una agenda legislativa desde la perspectiva feminista, los enfoques de direitos humanos e interculturalidade, apontou, mencionou que 347 mulheres participaram em la contienda eleitoral ao registrar sua candidatura a deputadas por maioria y representação proporcional. Este domingo, em sessão extraordinária, é o Instituto Estatal Eleitoral e Y de Participação Cidadana de Oaxaca, IEPCO, entregou a constância correspondente às 17 deputações de representação proporcional em la entidade. Las asignaciones de los hiscanos correspondieron, 8 al Partido Morena, 5 al PRI y 1 al PRD, PVM y Nueva Alianza, respectivamente, mas NOTICASAMMSN, AMLO no podrá cumplir sus promesas, asegura Zambrano que partidos perderam o registro, el INE explica como isso é o procedimento.